Estamos gravando. Então, nós estamos quase terminando já a nossa ementa da nossa disciplina. Hoje nós vamos falar de um tema, embora pouco falado, é um tema que tem crescido em importância, chamado reclamação constitucional. Então, o que que ocorre, pessoal? Nós estudamos tudo, né, feito de controle de constitucionalidade. Nós vimos que o controle de constitucionalidade se dá de forma difusa, né? Ou concreto, ou seja, o difuso aqui no um caso específico, né? Aliás, o difuso é concreto, difuso concreto ou concentrado. Extrato. Tá? Então, nós vimos que as possibilidades do controle de constitucionalidade se dá, né, num caso concreto, onde nós temos, onde vocês, como advogados, terão um cliente, onde vai ter esse problema de constitucionalidade, propriamente incidente, né? E na questão do concentrado abstrato, quando exige aquelas especiais condições de legitimados, né, para questionar a própria norma ou lei, né, em abstrato, sem um caso concreto. Então, nós vimos lá que isso vai ter ação direta de inconstitucionalidade, ação direta de inconstitucionalidade por omissão. Nós vimos que vai ter várias possibilidades, né? A agressão de descumprimento de preceito fundamental, ação declaratória de constitucionalidade. Então, nós vimos que tem inúmeras questões que ocorrem, né? Onde se busca uma decisão, né, do STF, né, dizendo se é constitucional ou não determinada matéria, determinado dispositivo normativo. O que que ocorre? Ocorre, né, que o STF ele dá a decisão e às vezes, mesmo ele decidindo, né, vai pegar uma instância lá e que não vai seguir as decisões do Supremo, né? Então, essa reclamação constitucional serve justamente para quando um juiz de menor instância ou um tribunal de menor instância vem com alguma decisão que contraria o entendimento constitucional, tá? Então, eu vou passar aqui rapidamente para vocês. Alguns conceitos, tá, que nós temos do que seria, na verdade, a questão, né? Primeiramente, eu vou copiar aqui, pessoal, porque com o novo Código de Processo Civil, nós tivemos a definição no próprio Código de Processo Civil da questão da reclamação constitucional. Então, vocês vão ver que, embora nós vamos trabalhar a questão do processo constitucional, não para nem entrar gente, só está animado. Nós vamos ter que se socorrer lá do nosso
Código de Processo Constitucional. Aliás, nosso Código de Processo Civil, o novo Código de Processo Civil, que nos vai trazer algumas definições, tá? Então, deixa eu pegar aqui o Código de Processo Civil. Vocês podem abrir, inclusive, lá no nosso artigo 988, tá? Então, o artigo 988, ele vai estabelecer essas possibilidades que a gente vai ter da reclamação constitucional propriamente dita. Deixa eu postar aqui para vocês, para ficar mais didático. Deixa eu só arrumar aqui, pessoal. Melhor, vamos apagar aqui. Vamos apagar tudo e fazer mais bonito. Então, nós pegamos o artigo 988 do novo Código de Processo Civil e nós vamos ver as possibilidades que nós temos da reclamação constitucional propriamente dita. E já tivemos algumas alterações aqui em 2016. Então, deixa eu pôr já o texto compilado para vocês. Então, vamos lá. Diz o Código de Processo Civil que caberá a reclamação da parte interessada ou do Ministério Público para a preservação da competência do tribunal. Bom, aqui já mostra, né, que a reclamação constitucional ela não serve exatamente somente para o Supremo Tribunal Federal, né? Inicialmente, quando se aventurou uma construção jurisprudencial a respeito disso, era pensando no STF. Mas a gente pode pegar, sempre que nós tivermos, tem algumas ações que elas têm competência originária do próprio determinado tribunal. Então, vamos pegar, por exemplo, a discussão de uma matéria, né, uma matéria onde tem um negócio, um acordo comercial envolvendo duas nações. Então, envolve o governo brasileiro e o governo paraguaio. Tá? Eu vou ter lá que isso é uma competência originária do STF decidir sobre isso. O que que ocorre? Muitas vezes, por um erro das partes, pode ocorrer que as partes ingressem com ação no STJ, em vez de ter ingressado no STF, que é o tribunal competente originário para esse tipo de conflito existente entre duas nações, né? Entre o governo brasileiro e o governo estrangeiro. O que que ocorre? Cabe ao STJ se julgar incompetente, né? E dar o despacho lá, que isso é competência do STF, enfim, né, para que se ingresse com a ação, né, ou se remeta os autos para o STF. Mas pode ocorrer que o STJ passe despercebido, né, e comece a tramitar essa ação de competência exclusiva do STF. Então, aí caberia justamente a reclamação constitucional nesse momento. Tá? E a reclamação constitucional, ela já entra direto no órgão, né, que está sendo burlado. Então, neste caso, como uma ação, como estamos falando de uma ação que originariamente tinha que ter sido iniciada no STF, eu vou entrar com a reclamação constitucional direto no STF e vou dizer, olha, os autos tal, número tal, foram entradas no STJ e está tramitando uma ação que é de competência deste tribunal, né, do tribunal do STF. Então, essa reclamação constitucional
vai ser direcionada aonde aquela petição inicial deveria ter começado. É a mesma coisa, vamos imaginar uma ação que seja de competência da justiça militar e indevidamente um tribunal de justiça estadual admite, né, essa inicial e começa a fazer os atos preparatórios para o julgamento, né? Então, você vai ter que entrar com a reclamação constitucional lá no STM, se for militar da União, tá? Então, a ideia da reclamação constitucional, a primeira ideia é para preservar a competência do tribunal. Evidentemente, nós estamos falando daqueles casos, né? Então, vocês vão pegar lá o artigo 102 e 103, que vão falar, né, da questão do STF, o artigo 105 do STJ. Então, são muitas questões específicas de ações muito peculiares, né? Então, não é qualquer ação que você vai questionar em razão da competência do tribunal, mas aquelas em que a legislação determina, tá? Professor, é para preservar a competência do STF? Não só do STF, né? De qualquer tribunal, né? Ah, tá. Quando, assim, digamos, eu dei o exemplo do STF, porque nós estamos falando do exemplo de um litígio, né, envolvendo o governo brasileiro e o governo do Paraguai. Então, seja uma relação comercial, qualquer discussão. Uhum, entendi. Então, lá, diz lá na legislação que, originariamente, uma ação envolvendo dois governos, duas nações independentes, né, o STF que teria que julgar, né? Então, nós estamos... isso aqui serve para você corrigir, né, quando uma das partes entra errado, tá? Então, vamos dizer assim, eu sou aqui o advogado do governo brasileiro e o governo paraguaio não concorda lá com os royalties que ele está recebendo da Itaipu. Então, ele quer receber mais. Vamos dizer que o advogado que representa o Paraguai entra com essa ação no STJ. E eu, advogado do governo brasileiro, né, eu me sinto prejudicado com isso e eu entro com uma reclamação constitucional no STF dizendo, olha, o governo paraguaio entrou com uma ação contra mim, contra mim, que representa o Estado brasileiro, no STJ. E a competência é tua, STF. Então, estou fazendo essa reclamação constitucional para preservar a tua competência originária de julgar litígios entre dois estados, duas nações independentes. Então, você dá uma correção, né, processual, digamos assim. Deu para entender? Sim, aham. Beleza. Então, lembrar aqui que os outros tribunais também vão ter competências, né? Então, depois a gente vai ver isso. O segundo cabimento da reclamação constitucional é justamente garantir a autoridade das decisões do tribunal, tá? Alguém quer perguntar alguma coisa? Acho que travou. Então, é aquela ideia, né, para que essas decisões sejam realmente cumpridas, né? Então, o que ocorre muitas vezes? Às vezes a gente tem decisões monocráticas, às vezes tem decisões colegiadas, né, que são dadas seja pelo Supremo, seja pelo STF, pelo TJ Paraná, né? Essas decisões, elas têm um grau maior, né, um peso maior por serem de tribunais, já serem uma instância elevada, e muitas vezes um juiz de primeira instância, ele vai contra essas decisões, né? Então, assim,
é uma forma de você, né, realmente reclamar. O que, que ocorria muito antigamente? Antigamente, quando você tinha uma ação, uma inicial que era indeferida, caberia, né, uma apelação. E essa apelação, ela era julgada pelo juiz que tinha indeferido a tua inicial, né? Então, daí teve essa reforma do novo Código de Processo Civil, né? E eles deram uma lógica diferente, né? Então, se o juiz de primeira instância ele não aceita a tua inicial, a tua apelação vai ser julgada já, né, pelo tribunal. Então, pelo juízo de segunda instância, ele que vai dizer, né, se aceita ou não. Então, digamos que eventualmente você entra com a inicial não é aceita, você entra com a apelação e se por algum motivo esse juiz de primeira instância se atravessar e julgar essa apelação, você vai entrar com uma reclamação constitucional, né, no caso, né, no TJ Paraná, dizendo, olha, o juízo de primeira instância, ele ainda está se comportando como se o antigo Código de Processo Civil ainda estivesse valendo, né? E não cabe a ele julgar a apelação. Ele se atravessou, né? Então, até mesmo isso aqui serve quando, principalmente para quando a parte contrária, né? Vamos pensar aqui numa discussão judicial qualquer, onde nós temos vocês como advogados, né, de um cliente, e temos uma discussão, um litígio de outra parte. Então, se você observar o erro do outro advogado, né, entra com uma inicial, daí tem uma apelação. Ele tinha que apelar direto no tribunal, mas ele apela no juízo de primeira instância. Isso passa batido? Vocês têm a possibilidade de utilizar da reclamação constitucional no órgão competente, né? Então, no caso, a apelação, se ela é segunda instância, no caso, nós estamos falando aqui do TJ Paraná, vocês vão entrar com a reclamação constitucional, né, referente a essa apelação no TJ Paraná. Tá? Seguindo lá, nós temos o inciso 3, que ele fala em garantir observância de enunciado de súmula vinculante e decisão do Supremo Tribunal Federal em controle concentrado de constitucionalidade. O que é o controle concentrado? Nós vimos lá, né, pessoal? Aquele onde eu estou discutindo leis em abstrato. Então, nós tivemos lá o controle concentrado com aquelas pessoas lá legitimadas lá. Então, nós temos ADI, ADO, ADC, ADPF. Tá? Então, aquela questão. Digamos que tenha tudo isso aqui. Então, já tem uma ADI ou uma ADPF, o Supremo já julgou a questão, né? Pode ser também, né, chegar a uma súmula vinculante ou uma simples decisão de constitucionalidade, né? São coisas separadas, né, mas que vão ter os mesmos efeitos na prática, né, porque uma vez que eu tenho aqui tanto a decisão do controle concentrado como o enunciado de uma súmula vinculante, nós temos que lembrar que isso vincula, né, aquela historinha, né, vincula todo o poder judiciário abaixo do Supremo e a administração pública, né, lembrando que não vai vincular nem o poder legislativo, né, e nem o próprio Supremo, né, evidente, né, se o Supremo ele se manifesta sobre a constitucionalidade e ele edita uma súmula vinculante, né? Futuramente ele pode modificar isso por um novo entendimento, né? É o que aconteceu, né, da questão da prisão após a condenação em segunda instância, né? Lembram lá toda a polêmica que deu resultado para prender o ex-presidente Lula, né? Então, teve aquela modificação e o Lula acabou sendo preso após a condenação em segunda instância, né?
Aí depois teve... Então, vejam que as questões políticas, elas modificam de tempos em tempos as decisões da nossa Suprema Corte. Por isso, evidentemente, que o Supremo Tribunal Federal, ele é dito como um tribunal político, né? Então, de fato é, né? Mas voltando aqui, pessoal. Então, o que que ocorre? Então, nós temos lá, nós discutimos a constitucionalidade, tá? Então, vamos voltar àquele exemplo que eu dei lá da Lei Maria da Penha, que fica mais fácil vocês entenderem. Então, teve lá a ação declaratória de constitucionalidade e o Supremo disse, olha, a Lei Maria da Penha é inteiramente constitucional, né? Então, a partir desse momento, o Supremo espera que nenhum juiz de primeira instância venha questionar novamente, dizendo que homens e mulheres não são iguais e que aquilo é inconstitucional, eu dar esse tratamento em relação à mulher, que eles entendem que é um privilégio. Então, se eventualmente, a partir do momento em que o Supremo já se manifestou em controle de constitucionalidade ou editou uma súmula vinculante, eu venho e um juiz de primeira instância contraria isso, eu vou me utilizar dessa reclamação constitucional. E daí eu vou entrar direto no Supremo. Eu vou chegar lá na porta lá do Supremo, né? Aliás, a reclamação constitucional, ela tem uma vantagem que ela hoje ela tramita totalmente eletrônica. E a partir disso, o que que ocorreu? A partir da resolução 417, ela se tornou somente eletrônica. Então, você não precisa mais deslocar e ir lá em Brasília. Então, você protocola isso tudo pelo sistema online, né, do Supremo Tribunal Federal, e teve um aumento de reclamações constitucionais imensos, né, porque daí você facilita o acesso. Então, você pega aí, digamos que um juiz aí, numa cidade pequena, aí, vamos pensar, Ipiranga, né, vamos dizer que ele dá uma decisão lá que contraria já essa matéria, seja por súmula vinculante ou de decisão já do Supremo em controle de constitucionalidade, você automaticamente, como advogado, vai entrar com uma reclamação constitucional direto no Supremo, processo online, vai ser designado o relator lá e eles vão julgar e analisar, né, por quê, né, e vão em cima desse juiz, né, porque não adianta eu ter aquela história, né, de ganhar, mas não levar, né? Então, não adianta eu ter aqui todas as decisões do Supremo, eu ter súmulas vinculantes, eu ter decisões de ações diretas de inconstitucionalidade, a DPF, né? Não adianta o Supremo me dizer algo, né, para pacificar, se eu for me deparar, né, com um juiz aqui que pensa diferente, né? E que mesmo esse juiz, sabendo que ele está vinculado ao Supremo, ele insiste em ir contra uma decisão do Supremo. Percebe a importância da reclamação constitucional? Né? Então, é uma ferramenta muito importante, né? Porque vai ser aquela coisa, é um instrumento que vocês têm para garantir que essas ADIN, ADO, ADC sejam respeitadas aqui no universo de vocês, né? Nas cidades pequenas, no interior, né? E que realmente o Supremo, né, ele seja observado naquilo que ele é vinculativo. E por fim, nós temos o inciso 4º, que ele entrou em 2016, foi acrescentado aqui, tá? Eu vou citar aqui o inciso 4º, mas ele não é objeto da nossa disciplina do processo constitucional, né? Então, ele é mais em relação ao processo civil mesmo, né? Que é para garantir a observância de acordo proferido em julgamento de incidente de resoluções de demandas repetitivas ou de incidente de assunção de competência. Então, isso aqui é mais no âmbito do... Isso aqui ocorre muito, né, no âmbito dos TJs, né, e matérias vinculadas, né, ao processo civil propriamente dito. O que interessa para nós aqui, né, evidentemente, isso aqui, vocês vão entrar, né, no TJ Paraná, no caso,
mas o que interessa mais para nós aqui é quando nós falamos do inciso 1, 2 e 3, que eles têm uma maior vinculação com o STF. Até aqui, tranquilo. Deu para entender, pessoal? E aonde da onde que vem isso aqui? O nosso artigo 102 da Constituição diz que compete ao Supremo Tribunal Federal, principalmente a guarda da Constituição, cabendo-lhe, inciso 1, processar e julgar originariamente. Daí nós temos lá a nossa alínea L, que diz da onde que vem essa competência. Vamos apagar aqui. Então, a nossa linha L, artigo 102, inciso 1 da Constituição Federal, a linha L diz que compete originariamente ao Supremo Tribunal Federal processar e julgar, né, a reclamação para a preservação de sua competência e garantia da autoridade de suas decisões. Tá? Então, não é nada do outro mundo, né? A ideia realmente é que tudo aquilo que a gente estudou sobre controle de constitucionalidade, né, somado a outras decisões, né, porque às vezes a gente vai ter decisões do Supremo que não foram objetos de controle de constitucionalidade, mas acabaram gerando as nossas famosas súmulas vinculantes, né? Então, para que se garanta que essas súmulas vinculantes e o controle de constitucionalidade manifestado através de uma ADIM, de uma ADC, uma ação direta de inconstitucionalidade por omissão ou uma ADPF, né, para garantir que aquilo que o Supremo decidiu seja realmente observado, né, principalmente nas instâncias menores, né? Então, a reclamação constitucional, digamos, uma ferramenta de socorro, né, para que se eventualmente, né, algum tribunal inferior ou algum juiz que acha que sabe tudo ou que ele quer inovar muito, ele tenha um mecanismo corretivo, né, que se possa, né, chegar no Supremo e alertá-lo que está tendo violações daquilo que eles já decidiram anteriormente. É bem tranquilo isso aqui, pessoal, tá? Isso aqui vocês, quando vocês estiverem na prática da advocacia, né, talvez vocês tenham que usar, né? Mas é uma coisa assim, você não espera usar porque você parte do princípio de que realmente os juízes de primeira instância, eles vão estar seguindo as determinações superiores, né, as súmulas vinculantes, né, mas sempre tem aqueles que eventualmente descumprem, né, ou querem dar alguma decisão muito inovadora e no fim essa decisão inovadora acaba contrariando algo que já foi decidido, né, em matéria de repercussão geral, enfim. Perguntas? Todos quietos hoje, o que acontece com vocês? É o frio? Segundo o Juarez, é o frio. Vamos virar pinguim. Então, para hoje era isso que eu tinha, pessoal. Como eu falei no início da aula,
Eu vou dar uma atualizada agora no AVA lá e já liberar para vocês, porque o pessoal tem falado que está acumulando muita coisa aí. Então, se ninguém tiver mais nenhuma dúvida sobre reclamação constitucional, né, que era uma ideia só, alguns conceitos que nós tínhamos para passar. Oi. Daí, assim, ó, é verificado que ela está na competência errada. O que é feito? Tipo, ela vai automaticamente para a competência correta ou ela volta para o autor para ele fazer novamente, para ele interpretar a ação novamente? Depende, né? Depende do, em que, do tribunal, né? Então, pode ser que eu, vamos pensar lá no STF, né? Pode ser que a decisão do STF seja no sentido de solicitar que os autos, né, sejam encaminhados, né? Mas também ele pode encerrar, né? Pedir para que se faça uma nova inicial, toda do zero, no tribunal competente. Era isso que você queria saber? Isso, uhum, entendi. Mas isso daí... E a prazo? Na verdade, o problema não é que tem prazo, né? O problema é que você vai... Se essa ação correr vamos dizer, uma ação que era de competência do STF e vai correndo lá no STJ, né? Você tá perdendo tempo, né? Então, porque vai chegar lá no final, porque a reclamação constitucional, ela não tem... Ela pode se dar em qualquer momento, né? Você pode ganhar tempo, né? Você sabe que a outra parte está errada, né? Você deixa correr, né? Lá para frente você entra com a reclamação constitucional. Mas, assim, na verdade, isso daí mais cedo ou mais tarde vai ser julgado nulo, né? Porque vamos imaginar uma situação que expressamente na lei, na Constituição, está dizendo que cabe ao STF julgar originariamente, né? Eu deixo correr lá no STJ, em algum momento vai ter essa reclamação constitucional e vai ser anulado todo o processo, né? Vai ter que começar do zero. Outra coisa importante que eu esqueci de falar é que a reclamação constitucional ela tem que se dar ainda quando um processo está em andamento. Então, vamos dizer, uma matéria que transitou em julgado, ela não cabe reclamação constitucional, né? Então, a reclamação constitucional, ela tem que se dar quando aquilo não transitou em julgado, né? Porque nós precisamos ter segurança jurídica, né? Quando a gente fala em transitado julgado, é aquela situação em que não cabe mais recurso, né, pessoal? Então, já transitou... Oi? É o parágrafo 5º, né? Parágrafo 5º do 988. Isso. Do novo CPC. Mas assim, pessoal, aqui o que é importante é vocês entenderem o conceito, né? E saberem que existe uma ferramenta, né, para que você garanta que tanto uma súmula vinculante, né? Porque eu tenho que puxar aqui para a nossa disciplina, tá? Esqueçam lá o inciso 4, vocês vão estudar isso lá no processo civil, né? Outros 500, tá? Vamos ficar com nossos 3 incisos. Então, isso aqui é uma ferramenta adicional para que a gente garanta que as decisões, né, de tudo aquilo que a gente viu no nosso semestre sobre controle de constitucionalidade, que aquilo seja efetivamente dado na prática, né? Então, não adianta eu conseguir discutir ganhar lá no Supremo tal matéria inconstitucional, se eu vou ter um juiz de instância inferior que vai insistir naquela inconstitucionalidade. Então, a reclamação constitucional é mais um mecanismo de socorro daquilo que eventualmente possa ser descumprido. Deu para entender? Mais alguém? E no caso, mestre, quando um tratado internacional fere a nossa Constituição, cabe reclamação, essa reclamação constitucional?
O problema do tratado internacional é que, veja bem, o tratado internacional, aquilo que estiver contra, já há um entendimento que ele é nulo, entendeu? Então, assim, a nossa Constituição é soberana. Se nós, você lembra que eu falei lá, a gente vai lá, é igual o contrato que você assina com o banco, né? Você não discute as cláusulas, né? Você tem que assinar de aquele combo, né? Então, eventualmente... Eu aceito. Eventualmente, o que você assina? Eu aceito ou não aceito, né? Exatamente. É como se fosse um contrato de adesão, né? Então, eventualmente, aquilo que for incompatível com o nosso sistema constitucional, ele é deixado de lado. Né? Não tem como... Porque não tem como a gente se amoldar, né? Então, assim, é recepcionado naquilo que é compatível com o nosso sistema. Beleza? Ok. Mas ele não é o controle... Esse controle aqui não é necessariamente com relação, né, à reclamação constitucional, não é em relação à questão dos tratados, né? É mais em questão do desrespeito a algo que já era para estar certo, né? Então, nós temos lá essas decisões do Supremo, né? Então, já temos algo posto e, mesmo assim, alguém tenta desrespeitar algo que era para ser vinculado, tá bom? Ok, obrigado. Nada. Mais alguém? Não, professor, tranquilo. O trabalho bem tranquilo, né? Vai ser... Eu teria uma outra pergunta, mas é fora do tema. Pergunta lá, vamos ver se não vai cair esse negócio. Mutação ou modulação são sinônimos ou são dispositivos diferentes? Modulação e mutação constitucional. Não, são diferentes. A mutação que nós vimos lá nas nossas aulas presenciais era... A mutação era no sentido da modificação do entendimento do pensamento. Por exemplo, em 88, só se reconhecia que a família seria um núcleo familiar entre um homem e uma mulher com a ideia de ter filhos, né? Com a mutação constitucional, que é a própria incidência da modificação social, né, e do pensamento, né, hoje se admite como família a união de pessoas do mesmo sexo, se admite a adoção de crianças por uma família composta apenas de uma pessoa, né, então não precisa se ter um casal, você pode inclusive ser uma pessoa solteira e adotar uma criança, você estará constituindo uma família, tá? E a modulação constitucional é no sentido das decisões, aquela flexibilização que a gente viu na questão do ex tunc, ex nunc e